Saturday night. I should have gone to bed, but I'm feeling alright. I'm thinking about us, girl, and I hate that we fight. Regretting what's been said and done. Girl, I know we're better than the rest together. So much more, it ain't better to be alone. Let me show you what it's like to step into my life. Don't you fight this feeling if it's right. Just hold on. Oi, cara de boi. Hoje você vai conseguir fazer a sua própria Kinect Sand com tudo que você já tem na sua casa, sem gastar o quê? O quê? O quê? Nada! E, gente, ele dá uma sensação, assim, prazerosa, uma sensação de satisfação na sua vida que tu não tem noção. Qual é a explicação pra isso? Você gosta desse tipo de vídeo, você vai fazer o quê? O quê? O quê? Vai clicar muito em gostei aqui embaixo. Você acabou de chegar aqui? Não me conhece? Prazer, sou a Kim. Aqui nesse canal sempre tem coisas desse tipo pra você, então já se inscreve aqui. Ah, e pra quem fica falando que 3 vídeos por semana é pouco... Ai, Kim, eu sinto saudades de você. Eu tô todo dia no Instagram, no Twitter, no Snap e agora também no Musical.ly. Então já vai lá, me segue em todas as redes sociais que estão aqui embaixo pra gente ficar mais juntinhas e nada de saudade pra nós. Combinado? Então, vamos nessa! Pra fazer a nossa areia cinética, você vai precisar de um material muito difícil, muito raro de ser encontrado aqui no Brasil, principalmente, que é a areia. Então eu peguei uma jarra assim de areia fina, tá, gente? Essa você encontra na praia. Ou em material de construção, você pede lá, moço, eu quero areia fina. Tô colocando num potinho de vidro, assim, tem que ser qualquer pote que tenha tampa, porque depois a gente vai colorir essa areia. Eu tô usando tinta alimentar, mas você pode usar a tinta que você quiser, não tem problema nenhum. Então você vai fazer uma cor por vez. Então eu tô começando com a cor de rosa, eu coloco as gotinhas ali na areia, fecho a tampa e chacoalho, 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 até a tinta estar bem colorida. E aí, você vai colocar ela num pratinho descartável, ou algum pratinho, alguma coisa que você consiga deixar a areia esticada, porque agora ela tá úmida e você precisa fazer ela secar antes de continuar o nosso processo. Então deixa ela bem esticada e deixa ela secando assim de um dia pro outro. Faça a mesma coisa com todas as cores que você quer fazer a sua Kinect Sand. Como eu quero várias e várias e várias, eu tô fazendo amarelo, verde, azul, todas essas cores e estou esperando secar. Você pode comprar em loja de artesanato areia colorida já, é bem mais prático, mas eu acho bem mais caro e é mais divertido quando você faz as coisas do zero. Vai por mim. Depois que ela secar, ela vai ficar desse jeito aí. Só que como a areia que eu peguei não é tão fina assim, né? Como se eu tivesse ido na praia e catado com a mão, daquelas bem fininha, eu vou ter que peneirar ela, porque não pode ter nenhuma pedrinha e nenhuma parte muito grossa. Então eu coloco na peneira e vou separando a parte fina das pedras. Você pode colocar um pouco de glitter na sua areia também, se você quiser mais detalhe, mas isso é opcional. Eu coloquei em todas elas, menos na azul, porque eu esqueci. E pra gente começar a dar forma nisso e fazer ser uma Kinect Sand, você vai precisar de cola. Presta atenção nessa parte, porque é meio copinho de café de cola para uma colher de sabão. Essa é a medida mais correta para você fazer a sua Kinect Sand. Se você não tiver sabão líquido na sua casa, você pode colocar também detergente de lavar louça. E você vai misturar e você vai ver que ela vai começar a dar liga, vai começar a virar um troço uniforme grudento, que se você levantar do copo, vai sair tudo de uma vez. Olha que legal! Ah, só mais uma vezinha, né? Oh! Ela vai ficar bem durinha até, não tanto, mas vai ficar nesse tipo aí. Aí você vai colocar mais ou menos umas 2 colheres de sopa na sua areia, pra essa medida de areia que eu tenho aí. Então, resumindo, é bem pouca cola, bem pouca moeba de cola pra muita areia, tá? E você vai começar a misturar, misturar, misturar e juntar a areia. Eu tô juntando toda essa areia aí, até você ver que ela vai virar uma moeba. Você vai misturando, misturando, misturando aos poucos, até chegar no formato que você quer. O que vai definir se ele vai ficar mais mole ou menos mole é a quantidade de sabão que você colocar na cola. Não necessariamente a quantidade de areia que você colocar na moeba, beleza? Então coloque bastante areia para ela ficar bem realista. Quando você
você terminar, ela vai ficar nesse ponto aí, ó. Bem soltinho, bem amoeba mesmo. Parecendo essa massinha aí, ó. Que é uma mistura de massinha, de areia, de amoeba. E ele não vai transferir a cor pra mão. Essa é a consistência mais correta do Kinect Sand de hoje. E você vai conseguir brincar de várias maneiras. Como nada é regra nessa vida, né? Eu fiz essas outras duas tentativas pra vocês verem que você vai decidir como você quer que fique a sua Kinect Sand. Nessa daí que eu tô mostrando pra vocês, a verde, eu coloquei bastante sabão pra pouca cola. Então ele ficou muito mais durinho, muito mais firminho. Então na hora que você puxa, ele rasga. E não tá errado, se você quiser que fique assim, é divertido também de brincar. Nessa aí eu fiz ao contrário, eu coloquei menos sabão na mesma quantidade de cola e ela ficou assim, ela não deu tanta liga. Na hora eu fiquei meio chateada porque eu achei que eu tinha feito errado. Mas posso falar a verdade pra vocês? Essa foi a areia mais divertida que eu fiz hoje. É muito legal, foi a que mais me deu prazer assim de ficar mexendo na mão. Porque você até consegue modelar ela, só que na hora que você quebra, ela se desmancha inteiro. E eu acho que essa que é a graça da Kinect Sand. Sem falar que ela faz esses fiozinhos de cola assim, bem fininho, que é muito legal. O único problema é que ela faz um pouquinho de sujeira e ela gruda um pouco de areia na mão. Mas mesmo assim, gente, é maravilhoso. Sério, façam essa e façam da outra e vejam quais vocês vão preferir. Mas essa aqui eu achei muito mais legal. Ó, fiz uma bolinha, quebrei. Tcharam! Ela começa a cair todinha. É muito legal, gente, sério. E aí, você pode fazer várias coisas com suas Kinect Sand, só pra você ver acontecer. Então, eu tô cortando ela com uma faca e é muito prazeroso. Gente, não tem uma explicação científica pra dizer por que que a gente sente tanto prazer brincando com essas coisas. Mas eu fiquei horas e horas e horas e horas fazendo isso. Parece que você fica muito mais relaxada. Ó, isso é muito legal pra criança, mas pros adultos aí que estão estressados com a vida, eu recomendo também. Vamos todo mundo ser feliz. Então, a minha eu cortei em pedacinhos e depois eu fiz mais bolinha e não sei o que, e você pode modelar, e você pode fazer tipo massa de pão e sair cortando também, gente. Você pode fazer tudo isso daí. Use a sua criatividade, montar boneco de neve, misturar uma cor na outra. Viram só quem disse que tem que gastar horrores pra ter esses brinquedos aí? Quem disse que tem que gastar horrores pra se desestressar? Você consegue fazer tudo isso daí sem gastar nada. Faz com a tinta que você tiver em casa. Se não tiver em casa, taca coloral, taca açafrão, taca qualquer coisa que dê cor. Mas também não precisa ter cor se você não quiser. Você vai conseguir brincar sem cor do mesmo jeito. E todo mundo pode ser feliz nessa vida. E já sabe, se gostou do vídeo, clique em gostei aqui embaixo e me segue em todas as redes sociais. Um beijo. Tchau. You